Daiane, eu sou uma dica em recuperação, tenho 26 anos, trabalho como atendente de telemarketing e o som da mensagem foi muito importante para mim, porque a mensagem chegou dessa forma, através da música Vitória. Mas eu sou meio suspeita de falar só de uma, porque várias músicas som da mensagem, principalmente a última que me emocionou bastante, foi a música que foi feita pro Chorão, né, do Eduardo Nobre. E todas essas músicas aí me estimularam a voltar, né? Tive uma recaída muito dolorida depois de 3 anos e 8 meses. E cada vez que eu ouvia, me emocionava, tinha vontade de voltar. E até o dia que não deu mais certo, de ficar naquele mundinho só meu, vocês me ajudaram a voltar. Se não fosse a mensagem, talvez através da música, dos cantores, das pessoas em si que fizeram parte da minha vida, o programa vem funcionando pra mim. Só por hoje aí, valeu o som da mensagem. Peraí, deixa eu dar um beijo. Oi, gente, eu tava com batom, viu?